mais um vídeozão pra vocês aqui, mano, no canal do Oda Hort. E é o seguinte, rapaziada, mano. Hoje eu comprei, mano, vários e vários aviãozinhos, mano. Isso mesmo, mano. E essas caixinhas aqui são um avião mais ou menos desse tamanho. E desse tamanho assim, ó. É um avião, tipo, da hora, tá ligado? Pra voar. Um aviãozinho de isopor. Paguei caro pra caramba isso aqui. Mano, juro. Eu pensei que eu tava comprando por baratinho, mas na hora que eu comprei tudo isso, ficou caro pra cacete. Mas beleza, eu acho que o bagulho... Hã? Plano de avião também? Não, vai ser muito massa o bagulho que eu quero fazer. Gente, hoje eu vou montar todos esses aviõezinhos aqui. Vou testar cada um deles. Vamos ver se voa, tá ligado? Porque se esse vídeo der certo, mano, vai ter um campeonato valendo pique nessa casa. Hã? Aí tem motor? Não, é um aviãozinho de jogar, tá ligado? Aí, sabe onde que nós vai jogar? É. Lá no quarto do Renato. E aonde for mais longe, nós vai ganhar. Quem ganha? Tipo, nós vai lá de cima, tá ligado? Tipo, lá de cima, ó. Imagina você pegar um aviãozinho que voa pra caralho. Ah, vai ser tipo... E jogar ele. Um planador. É! Mas ele tem... Nossa, tem vocês já abriram meus brinquedos, mas gente? Nossa, que legal. Olha, já agora, até montou. Já até montou tá o avião. Tá feito o vídeo, gente? Valeu, obrigado. Agora eu me sinto como que... Agora eu sinto que o Thiago sente, é legal abrir isso com os outros. É! Mano, eu vou abrir esse mas vermelhão aqui. Ah, vou montar então, gente. Muito legal. Pô, tem dois, ó. Então, ó, deixa eu falar, eu analisei a compra no site. É. Deixa eu pegar o seu que você já montou, Julinho. Gente, se você colocar isso aqui, aqui embaixo, ó, desse tá, jeito, muda ele voa... Ele voa pra cima. Ele voa retinho. Olha isso, mano. Como é que é? Não, você tem que colocar isso, certinho, né? Mas, ó, se você colocar nessa parte de baixo aqui, ele voa retinho. Agora, se você colocar aqui nessa parte de cima, ó, ele vira um looping. Ele vira um Muay Thai? Assim. Que brisa. Mano, muito massa esse aviãozinho, mano, juro. Agora vamos montar porque vocês já conseguiram alguém? Ah, tá, é, tem que ser na pressão mesmo. É de ladinho? Tem a pressão. É. Nossa, mano, esse aviãozinho vai ser muito, muito massa. Eu quero mostrar pra vocês, mano, as manobras que ele faz. Ele dá looping de verdade. Ah, dá. Tô com medo de rasgar esse rasgo aqui que eu tô colocando. Eu também pensei que eu ia fazer isso. É de bateria, esse aqui? Não, não, ele tem um negocinho aqui, ó. O que? Pega então, Léo. Léo, pega. Nervoso, minha! Olha isso aí! Ah, vocês viram como fuma, né? Caramba, me tem medo! Ele voa de noite! Por isso que eu paguei, cara! Ó, ó! Vai! Uou! Mano, ó, deixa eu colocar isso aqui. Mandar ele dar no mortal, Muay Thai. Ó, esse aqui eu já coloquei essa parte de cima. Mano, que da hora. Ó, eu vou tirar esse plastiquinho pra brilhar igual do Renan. Oh, eu que comprei, gente. Foi eu que fiz isso. Mó legal os meus vídeos. Onde quer colocar? No meio ou na frente? Então, faz um em cima, eu vou fazer outro no de baixo. Porque o seu vai dar mortal e o meu vai voar retinho. Ó, o meu tá no Muay Thai. O seu tá em cima? Tá, ah, então o seu vai virar mortal. Joga, vamos ver. Uou! Uou! Mano, que legal! Deixa eu jogar uma vez? Deixa eu terminar de montar. Eu não consigo montar. Então vai, vamos jogar. Vai jogar? Vai. Você vai jogar reto pra cima? Entendo, vou ver. Vai virar Muay Thai. Nossa! Quebrou. Acabou o LED. Ó, deixa eu tacar. Vou tacar forte, hein? Segura! Colisão. Dentro da água. Ah! Nossa! Ah! Nossa! Vai de novo. Uou! Nossa! Quase rodou! Nossa, mano, que massa! Vocês gostam, né? Mano, olha o tanto de gente adulta brincando de aviãozinho aqui. Mano, esse aqui, gente, como ele tá aqui pra baixo, ó, é pra ele voar muito, muito longe. Vamos ver se vai voar. Subiu! Oxi! Oxi! Vai de novo, vai lá. Oxi! Vai quebrar o avião. Ei, ei, a minha tá no meio. Ah, e eu vi no site que é, você tem que tacar ele retinho. Ah, mas quem tipo, que não fazendo assim, porque ele vai fazer a curva sozinho. Uou! Nossa. Viu? Sai, Nossa. Mona Lisa. Esse tá no looping. Que legal, ele mano. Dois looping. Uou! Mano, que massa. Ó, plano nana. Agora eu vou tacar retinho, vai. É o quê? Ah, mas você nem tacou? Você pensou? Eu pensei que ele ia planando. Ah, não tem motor? Vamos lá fora, com quem nós montou? Rapaziada, seguinte, mano. Todo mundo já está com seu aviãozinho. Renan tá com o dele. Julinho tá com o dele. Boquinha tá montando. Esse aqui é um Antonov. Antonov. Vou colocar um motor nele, mano. Eu vou colocar.
Relógio. Mano, a gente vai testar ele. Ó, sobrou mais um, dois, três, quatro, cinco. Alguém quer, Adãozinho? Monta aí. Alguém quer? Você quer brincar de Adãozinho ou adultos? Boa, e porque esse negócio de ficar jogando snooker... E aerodinâmica é coisa de conversa. É, biteco, né? Passa um pouquinho, você... Não, as piadinhas sempre é a mesma, né? Parece que a aerodinâmica do... O mar, se você jogar o mar, ele voa. É, parece que a aerodinâmica do aviãozinho é... Gente, vamos lá pra fora, porque aqui dentro vai ficar molhando, vai cair no vizinho, eu já perdi o helicóptero lá, no vizinho. Então, vamos lá. E... Não, aqui, ali, ó, vamos aqui, ó, joga dali de cima ali, ó. Não, vamos lá no, nesse aqui no... Rapaziadinha! Ah, oh, vocês estão aí? Mano, vocês não pegou aviãozinho? Sai fora, ó. Mano, olha isso aqui. Mano, tem vários aviãozinhos desses que eu comprei, Thiago. What? Ainda bem que eu tenho vários, né, Renan? Pelo amor de Deus, já perdeu o seu. Moça, moça. Nossa, o bagulho foi longe. Eu quero tacar o bagulho pra ir retinho, tá ligado? Mas tem que ficar buscando? É, não tem motor pra voltar. Assim, ele não tem motor. É um aviãozinho tecnológico que ele plana conforme você taca. Ele... Vai, então não, pode jogar com força, mano. Vou jogar com força, hein? Eu também. Ó, e depois eu vou fazer um desafio valendo o Pix, mano. Lá no pau do Renato que tacar mais longe, eu vou dar dinheiro, viu? Ah, vai dar nada. Oxi, pra cima. Aqui, ó. Nossa! Deixa eu tacar uma. Era essa? Era o meu. Ai! Tá ventando pra onde? Pra que lado? Pensa que os caras fazem tanta força. Mano, deixa eu tacar pra cima. Pegar lá no capô do carro. Nossa! Essa porra! Nossa! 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 Essa porra! Deixa eu tacar isso aqui, então. Deixa eu. Uou! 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 Agora foi legal. Olha lá, ó. Olha! O bagulho quica. Nossa! Era o melhor seu. Mona Lisa, você é uma destruidora. Essa Mona Lisa aí, ó. Olha. Então, tem que tacar pra lá, que o vento é lá, ó. Joga aí, vai. É, foi longe. Mas que louco. Um passaram. Vai, destaca uma vez, hein? Assim. Vai. Nossa! Cadê? Vai bater um vento ali na hora, você viu? Rapaz, eu nem enxerguei pra filmar ele. Vai, mais uma vez. Tenta pegar de novo, Renato. Vai, bateu um ventão agora. Não, boca. Hã? Uou! Nossa! Uou! Cadê? Aê, mano, o bagulho te perdeu. Não, entra lá. Perdeu o avião. É um avião ou um bumerangue? Rapaziada, isso aqui é muito massa, mano. Míssil! Ah! É um míssil. Nossa! O bagulho sem asa é mais da hora. Eu vou falar pro cara vender só assim agora. Uia! Oi! Vai, Julinho! Ó, Julinho! Nossa! Oi, legal pra caramba, Julinho! Olha lá! Nossa, o negócio é louco demais! Ô, louco, mano! Nossa, mas... Tá no meio do carro do Renan! Só o capô da BM. Vai, mano, vou jogar. Ainda bem que é de isopor, né, mano? Uou! Caralho! Ficou muito fácil! Mano, nada pra ser bom! Uia, olha o míssil! Cadê o míssil? Deixa eu ver. Joga, esse bagulho parece que vai mais longe. Também, o bagulho vai igual uma bala. Ele deu uma suada pra cima? Eu só vou o contrário. Mano, vou tacar forte, hein, Macronato? Pega, hein? Mano, no meu peito aqui, ó. Oxi, o bagulho dá um looping. Olha lá, ó. Vai longe agora, hein? Nossa! Caraca, que planada que foi essa? Depois, sabe o que eu quero fazer? Jogar lá no quarto do Renato, igual eu falei. Só que devagarzinho pra ver, tipo, se ele vai planar. Ah, se ele plana. É, joga ele devagarzinho aqui pra nós ver o que acontece. Vamos ver. Ah, não, burro, pra frente. Nossa, foi longe, hein? Joga, meio que planandinho. Aí, ó, planandinho. Joga. Ó, rapaziada, vamos!
Vamos jogar plano endinho pra ver se o bagulho vai longe mesmo. Porque esse aqui é o planador, né? Vamos, avião. É, ó, os dois, né? Vai. Ah, que isso? Que isso? Eu pensei que ia fazer igual as aves de papel. Agora vai, hein? Tô confiante? Confiante, mas... Por que ele fica dando looping? É porque o vento... Olha lá, o Julinho. Longe, longe, hein? Foi longe, o louco, lá no fundo. Olha lá. Lá na rua, Julinho, se fudeu. Avião caiu lá na rua. Valeu. Oi. Esse aqui agora vai longeão. Vai, taca com força, vai. Mudei a asa. Mudou a asa pra... Ah, colocou pra baixo. Mas você colocou aqui pra baixo, pra cima? Joga isso aí, ó. Tá, vai, descer agora, vê se aqui. Uia. É, ele desceu, é, desceu, foi o que se disse. Olha o do Boquinha. Ó, oh, o Boquinha jogando ao contrário. É, moleque. Engenheiro, né? Que 2 anos de engenharia, né? Tá ligado? Ah. Vou jogar um míssil lá pra cima. Nossa, o bagulho vai mesmo. Oh, muito legal. Quem foi o vídeo da piscina? Hoje, né? Eu também acho. Olha esse daqui, ó. Uou. Rapaz. É, já vai treinando. Uou. Hein, já vai treinando, porque depois quem jogar mais longe do quarto do Renato, eu vou dar um pix. De quanto? Acho que Milão vai ser o... Milão? Rapaz. Porque sabe o que eu vou fazer? Eu vou colocar dinheiro até onde eu, vai mais, tá ligado? Até onde vai o aviãozinho. Vai espalhar a nota. Vai. Aí... Esse avião aí, Felipe. Ô, nego, eu tô testando isso. Então, cadê você? Você não tá se divertindo? Agora, como? Olha o Renan como tá feliz. Agora com o míssil, quem tacar o míssil mais longe é legal. Não, com certeza. É, para... Ai, é legal. Mano, foi voar muito esse. É porque ele tá com ventinho. Muito legal. Vou pegar um aviãozinho pra me guardar, porque o resto vai quebrar. Gente, então é isso, mano. Se vocês querem um vídeo, mano, de jogar lá do quarto do Renato, lá do último andar da casa, e jogar lá pra frente... Quem parar mais longe, eu vou dar um pique de R$1.000. Mas vou deixar pro próximo vídeo, porque, véi, de verdade mesmo, eu gostei do aviãozinho. Gostou do aviãozinho, Thiago? É legal, mano. É legal, né? É assim, o foda é que você tem que ficar pegando ele, né? Mas tirando isso, é bonitinho, funciona pelo menos. Tipo, mano, é um planador. Eu achei que não ia funcionar. É, e se você pegar pra ficar brincando com calma, se você tirar esse truque aqui, ele fica dando loop. E o Felipe não fez isso. Quer fazer? Mas fez, na verdade. Mas fez várias vezes. Ah, então tá bom. Não, se já tá feito pro vídeo, então beleza. É, nós já mostramos. Só que você aqui não viu. Ah, tá. Então é isso, rapaziada. Vou deixar esse vídeo por aqui. Nossa! Mano, deixa o likezão. E é nóis, mano. Valeu, falou aí.